favor? Parker, cadê você? Temos que executar a demonstração pelo menos uma vez antes que o conselho chegue. Sim, desculpa, sim. Cuidando de um assunto pessoal. Eu vou chegar logo, prometo. Melhor terminar isso logo e voltar pro meu trabalho real. Chamou a cavalaria. Peguem ele. Bom dia, galera. Prontos para dose pre... linha de sofrimento diário? Atrás dele! Metida com o Fisk. Spider-Man, qual é a situação? Tô quase acabando. E você? Estamos prestes a entrar. Já chego aí. Tô doido pra ver a cara do Willy quando você algemar ele. Sabia que o Fisk não desistiria assim.